Alô, rapaziada, eu sou Augusto Silva e venho falar um pouco da Roadshow. A Roadshow é uma bateria que foi criada para atender jovens músicos, estúdios de ensaios e para quem está querendo um segundo kit para o dia a dia. A Roadshow é uma bateria de sonoridade encorpada que resolve qualquer situação. O casco dela é feito por 7 mm de espessura e 9 lâminas de poplar. E o melhor de tudo, essa bateria já vem com banco e ferragens com pés duplos. É um conselho, essa bateria é ótima para quem está começando. Além do custo-benefício maravilhoso, ela carrega o nome de uma bateria com 74 anos de história. Porque você merece.